Opa, galerinha! Hoje a gente vai jogar esse jogo chamado Stormer Guys, que já me irritou umas 30 mil vezes! Bora! Não sei, não serve pra nada. Esse Bora, caramba! Eu tava nessa! Mas eu perdi! Samuel! Tá vendo alguém amarelo com chapéu? Eu tô com mais um de menina. Mas eu acho que você não tá no mesmo mapa. Mas eu tô do mesmo mapa. Eu tô aqui. Não, já não tá no meu mapa. De novo. Se você continuar gritando, seu grito vai aparecer aqui no vídeo. Peraí, mas só que eu vou fazer junto, eu não sei o que é. Que? Olha, ele caiu daqui. Vai, bora. Não. Eita. Consegui. Eu só saí fora, mas eu passei. O que o boneco girando que nem a Blade, mano. O boneco girou que nem a Beyblade. E esse aí foi o vídeo, gente. Tchau, valeu, falou!